Perfeito. E aí, conseguimos? Grande Matheus. Boa noite, meu velho. Tudo bem? Boa noite, Matuza. Tudo na paz, cara? E contigo? Na medida do possível, né? Ah, é. Pois é, Tudo pois bem é. para todo mundo. Cara, que bom que você faz parte do Clube da Barba, viu? É, eu costumo brincar que ao longo da minha vida o cabelo foi transicionando, ele foi saindo daqui e foi descendo aqui abaixo. Eu tô no mesmo caminho também, é a vida, né? Uhum. Cara, em primeiro lugar, gostaria muito, de coração mesmo, te agradecer por compartilhar desse momento conosco aqui. Para mim, além de ser um prazer falar contigo de novo, é uma honra. Muito Ah. obrigado pela sua disponibilidade, pela sua gentileza, simpatia e educação de sempre, Matheus. Muito obrigado. Imagina. Imagina, Matuto, para mim está sendo uma honra, na verdade, estar aqui falando contigo depois de, sei lá, vou chutar de cabeça, acho que 10 anos que a gente não se vê, né? Verdade. Desde de lá para cá, né? Então, espero que eu consiga ajudar a galera e passar uma mensagem boa para quem está começando aí no mundo de desenvolvimento. Tenho certeza que vai sim, sem dúvida nenhuma. Eu conheço essa cria aí. Ah, Até das se eu te antigas. falar o seguinte, ó, pro pessoal que tá acompanhando a gente hoje, pessoal, estamos fazendo essa live hoje aqui com o Matheus Romão para falar um pouco sobre a carreira de desenvolvedor mobile. Você que tem interesse na área, acha bacana o desenvolvimento para aplicativos móveis, já viu como é que funciona isso em alguns lugares, teve interesse em fazer? Então hoje nós estamos aqui para bater um papo com alguém que faz isso, né? Alguém que fez isso ao longo da carreira também e hoje lidera um time de desenvolvimento também nessa área. Então hoje o nosso bate-papo vai ser sobre isso aí. Deixa eu só encostar um pouquinho aqui a minha janela, porque fez um barulhinho ali de fora. Então, pessoal, só para a gente começar, Matheus Romão, ele está morando em Florianópolis, Santa Catarina. E vou ler aqui para vocês rapidamente um pouquinho do currículo dele, tá bom? Ele é Android Chapter Leader na ArcTouch, engenheiro de computação pela Universidade de Salvador, técnico, orgulhosamente um técnico em informática pelo IFBA Campus Valência, né? Entusiasta e evangelista de Flutter, que é outra tecnologia utilizada para a área de desenvolvimento mobile, IoT Maker nas horas vagas e militante por projetos na área de educação e saúde. Também trabalhou por vários anos com administração de redes, servidores, firewall e segurança da informação, até perceber que o desenvolvimento era realmente a sua praia. Começou a trabalhar com Android e foi amor à primeira vista, né? Como ser diferente, né? Bom, de lá para cá, ele trabalhou em projetos em diversas áreas, como saúde, alimentação, lazer e turismo, atuando como líder de projeto em alguns deles. Hoje, seu principal foco é no desenvolvimento de pessoas, apoiando e desafiando, mentorando pessoas na área de tecnologia. Então, esse é o mini currículo dessa grande fera que está aí diante de vocês. Tá bom? Matheus, conta um pouquinho da sua trajetória para a gente. Seu interesse por computação começou onde, quando e como? Legal, legal. Tô vendo que tá chegando uma galera, sejam bem-vindos. O Jamil comentou, Matheus, aqui tá. Ah, é, isso, pra ajeitar um pouquinho a câmera. Aí, perfeito. Então, eu comecei a gostar de computador, cara, acho que eu tinha uns 6, 7 anos mais ou menos. E na época minha avó era advogada e ela tinha um Windows 98 em casa para fazer os processos dela. E foi ali que eu comecei a mexer e ganhar, tomar gosto, né, pelo mundo da computação. E logo depois disso, a gente, seguindo ali na época do ensino fundamental, né, eu vi a oportunidade de fazer o curso técnico em informática, né? Já mexia na época não cheguei a trabalhar com desenvolvimento mesmo, mas já estava ali mexendo um pouquinho com algoritmos, né? Já pegava um pouquinho ali da base técnica. E na época do ensino médio, eu consegui entrar lá no Cefet, na época, né? Que nem era IFBA ainda, era Cefet. E passei para o curso de técnico informática. E ali eu me encontrei, falei, cara, é isso aqui que eu quero para minha vida. E aí a gente teve toda uma base, tanto de desenvolvimento, quanto uma base também de infra, que na época foi o que mais me chamou a atenção.
infra e trabalhar com servidores e trabalhar com manutenção, tanto de computadores como de outros devices, né, impressora, coisa assim desse tipo. Foi, eu falei, não, eu vou trabalhar com isso e passei quase 6 anos trabalhando com infra, né? Foi muito ali de inspiração, tanto de ti quanto do professor Rafael Reale também, o professor Leon também, outro mestre, e aí segui nessa carreira e foi bem assim, né? Foi mais inspiração da galera que estava ao meu redor, dos professores e o interesse pela área que foi aparecendo e foi surgindo oportunidades. Maravilha, cara. E me fala um pouquinho aí, você já falou um pouco também, mas a sua trajetória acadêmica, você fez o curso técnico em informática. Depois disso, eu lembro que você foi estudar em Salvador, e aí provavelmente você fez um curso na área de computação, engenharia da computação, né? Isso, Fala um isso. pouquinho da gente, da sua trajetória acadêmica até hoje aí. Um período meio estranho assim da minha vida, né? Acho que de quase todo mundo. Sair do ensino médio e ir para a faculdade é um choque bem grande de realidade, né? Para mim, felizmente, o choque de realidade foi muito positivo. Assim, eu saí do Cefet, que, né, no terceiro ano já era IFBA, até foi bem na transição. E na época, por causa de alguns problemas de contratação de professores, o nosso terceiro ano a gente acabou tendo um pouquinho mais de matérias do que o normal, né, para fazer reposição. E assim, eu queria já fazer engenharia da computação. Na época a gente até foi na UESC, ali em Ilhéus, né? Para conversar um pouquinho com a galera, para saber quais são as diferenças de ciência da computação, de sistemas de informação, engenharia da computação, né? E ali eu vi de cara que, putz, se eu estava mexendo com manutenção, estava mexendo com a parte de infra, engenharia da computação ia me dar uma base bem legal de estar mexendo também com sensores, de estar mexendo com projetos de robozinhos. Na época eu fiquei fissurado com isso, falei, pô, vai ser o curso que eu vou fazer, né? E aí eu cheguei e passei para engenharia da computação. Na época, eu tentei a UFBA, mas eu não consegui passar. E daí consegui passar na Unifacs, né, na Universidade de Salvador. E assim, cheguei na faculdade e o primeiro semestre inteiro eu já sabia por causa do ensino técnico do Cefet, né? Foi algoritmos, coisas que a gente já tinha visto. Assim, teve um pouquinho de coisa nova, vai, mas a grande maioria eu já tinha base. Então eu cheguei e relaxei, assim, meu primeiro semestre foi, nossa, tô de férias, vou ficar aqui, vou procurar alguma coisa extra para fazer. E aí logo em seguida, assim, já me envolvi com laboratórios para fazer atividades extracurriculares, mas essa transição do ensino médio para a faculdade foi bem tranquila para mim. E daí assim, na faculdade foi correr atrás, né, do tão sonhado diploma. Eu passei um semestre ainda, que foi o semestre inicial, meio fissurado por não ter passado na UFBA. Então eu estava fazendo cursinho também. E aí falei, não, vou entrar na UFBA porque saí de federal, quero entrar no federal, quero continuar no federal, né? E isso, continuei estudando na Unifacs, né? Até que eu passei em 2012, ali 2011 foi quando eu entrei na Unifacs, 2012 passei na UFBA, e passei para engenharia da computação também, né? Não consegui aproveitar nada do que eu fiz lá, mas enfim, não tinha muita esperança disso, porque a grade era muito diferente, né? Daí eu passei 2012 na UFBA e, cara, assim, se eu posso dar um conselho para a galera que está assistindo e tá ainda no ensino médio, considere ver as outras oportunidades de faculdades particulares. Assim, na época, eu vim de uma família meio muito humilde, né? Meus pais nunca, minha mãe professora, meu pai vendedor, eles nunca tiveram condição nenhuma de pagar a faculdade para mim, né? Então, eu corri atrás de bolsa, corri atrás, na época, até do ProUni, e aí foi como eu consegui entrar no Unifacs, né? Mas aí quando eu cheguei na federal e falei, cara, como é que pode a gente estar falando de curso de tecnologia com essa estrutura, sabe? A gente não, na minha época pelo menos, né, não tinha estrutura
assim, básica para laboratórios e ali eu comparando o tempo todo com a experiência que eu tive na particular, né, de, puta, no primeiro semestre eu já tive um projeto que eu tava no laboratório, eu já tava mexendo com peças, com... A gente começou a ter um projeto, nem sei se existe ainda, que é o projeto Arte, que a gente faz um projeto, assim, cada ano tinha alguns pré-definidos, e logo o primeiro que a gente fazia era um robozinho de sumô. E aí, no primeiro semestre, eu já meti mão e fiz um robozinho de sumô. Eu falei, mano, o que eu tô fazendo aqui na Federal? Só porque é federal, eu não quero ficar aqui, não. Vou para lá porque eu vejo que para minha carreira vai ser algo benéfico, né? E aí fiz um ano na Federal e voltei para a Unifax, consegui manter minha bolsa, graças a Deus, e aí foi, né? Foi mais um tempo ali de faculdade para tentar equilibrar o tempo perdido, né? Dei um pulo nos Estados Unidos, e aí durante a graduação também, foi por causa do Ciências Sem Fronteiras, né? A gente teve aquela época que... o governo federal estava mandando os estudantes das escolas, tanto das universidades, tanto públicas quanto particulares, para fora. E eu passei um ano e meio aí durante a graduação lá nos Estados Unidos. Fiz 6 meses estudando inglês, aí mais um ano que eu fiz 2 semestres na faculdade lá na Filadélfia. E aí quando eu voltei, aí fui terminar o curso. E aí, o ritmo de estudos lá, muito diferente? Ah, Matuza, muito diferente, mas surpreendentemente, as nossas faculdades aqui, e isso eu posso falar com tranquilidade, porque eu conheci muita gente durante o processo. A gente tinha um grupo de contatos com quem estava fazendo Ciências Sem Fronteiras, né? E a gente acabava se ajudando ali e tudo mais. E a gente via muita opinião de todo mundo, né? O que a galera estava falando. Quando a gente chegou lá, a gente percebeu que a gente reclama aqui do Brasil, mas nossas universidades são muito boas, mas muito boas. Assim, a gente pode não ter a estrutura e o incentivo correto, mas os nossos profissionais, os professores são maravilhosos, a nossa carga horária ali de estudo não é tão elevada quanto é lá nos Estados Unidos. E a gente consegue ver mais coisas do que eles veem durante a graduação. Então, eu fiquei bem surpreso, assim. Eles têm uma estrutura maravilhosa, né? As faculdades são cidades e tinha um prédio lá de 8 andares que era só de computadores e para o pessoal usar. Então, tipo, é coisa do outro mundo, assim. É um shopping, funcionava 24 horas por dia e tal. Mas... eu cheguei lá para estudar ciências da computação e eu já estava no sétimo semestre aqui, mais ou menos, sexto, sétimo, e eu não consegui pegar matérias para continuar o meu curso, então eu acabei revisitando, o que foi bem legal, porque tinha coisas que eu vi ali no início que eu nem lembrava mais, e aí foi mais para ter a experiência de morar lá fora, foi a primeira vez que estava morando sozinho, conhecer outras culturas, né? Ver outra visão de mundo, para mim foi surpreendente. E lá eu comecei o interesse por mobile. Foi a primeira vez que eu comecei a fazer aplicativos para celular, né? Na época a gente trabalhava com Phone Gap, que não sei se a galera vai conhecer, mas é bem antigo. Era basicamente desenvolvimento web e o código era meio que transpilado para um aplicativo aí Android. E foi eu fiz um aplicativozinho para faculdade até, eles ficaram usando um tempo, mas depois que eu voltei, aí que eu continuei mais para mais me aprofundando no mundo de mobile. Entendi, muito bacana. E depois dessa sua formação acadêmica, você foi para o mercado de trabalho. Uhum. Como foi essa experiência, por exemplo, o que você esperava encontrar no mercado e que você encontrou? Tinha muita diferença? Ou você já tinha alguma experiência, tipo de estágio, alguma coisa nesse meio termo aí? Para responder essa pergunta, eu vou voltar um pouquinho, assim, quando eu falei lá atrás que a escolha tanto de engenharia da computação quanto de fazer técnico informática era pela minha vontade de trabalhar com infra, né?
Eu já estava trabalhando durante a faculdade, antes de ir para os Estados Unidos, com infra, né? Meu primeiro emprego foi no primeiro semestre da faculdade até, por causa do meu curso técnico, tá? Não foi por causa da faculdade, entrei como técnico informática mesmo. E eu comecei trabalhando com manutenção de computadores, manutenção de impressoras e tal. E quando eu fui para os Estados Unidos, né, eu trabalhei com manutenção por 2 anos, aí fui promovido na empresa que eu estava e comecei a trabalhar com soluções de projetos para empresas, tanto privadas quanto estatais, né? A gente participava de licitação. Daí eu comecei a me especializar em segurança da informação e era o meu foco. Fiz várias certificações na época. Aí comecei também a tirar da Microsoft, mas não cheguei a fazer as provas até. E quando eu fui para os Estados Unidos, lá a gente não tinha visto de trabalho, né? Então era basicamente estudar. E a gente fez um estágio lá, mas meu estágio foi puramente acadêmico. Eu não entrei no mercado de trabalho lá, né? E aí, quando eu voltei, eu tive que decidir ou voltar para o mercado de trabalho, e aí continuar trabalhando com infra, que era a minha área, que era o que eu tinha mais experiência, né? E era realmente o que eu mais curtia. Ou eu focaria na faculdade, porque eu ainda tinha 4 semestres para fazer. Então eu falei, vou focar na faculdade agora. Graças a Deus, meus pais conseguiam me manter, né? Eu voltei para casa deles. Continuei na faculdade, e entrei nos laboratórios da faculdade. Na época, tinha um laboratório, ainda tem, né, do grande mestre Euclério, lá na Unifacs, que é um laboratório de microcontroladores, e sistemas embarcados. E eu era pessoa de computação no laboratório. Tinha pessoas de elétrica, pessoas ali também de todas as engenharias, né, faziam projetos multidisciplinares. E aí ali eu comecei a trabalhar com alguns projetinhos de aplicativos e tá construindo coisas mais com objetivo acadêmico, né? Fiz iniciação científica, que é algo que eu recomendo bastante para o pessoal que está na faculdade. Corre atrás, faz iniciação científica. A bolsa não é lá essas grandes coisas, mas a experiência que você ganha. Nossa, meu primeiro trabalho com desenvolvimento foi a minha iniciação científica. Na época eu estava trabalhando com cidades inteligentes e foi bem legal, foi uma experiência muito boa. E aí eu passei 2 anos na faculdade nesse laboratório, né? E terminei o meu curso e tal. Quando eu saí do mercado, quando eu saí da faculdade, né, que a gente passa de estudante para desempregado, foi um baque gigante, assim. Eu tive que me rebolar por um tempo para conseguir voltar para o mercado de trabalho. Tentei ir para São Paulo até, não deu muito certo. E tentei voltar para a área de infra, que era o que o meu currículo mais, que eu tinha mais experiência, né? Mas eu já estava 3 anos e meio sem trabalhar com infra, e é muito difícil, depois desse tempo todo, você se recolocar no mercado de trabalho, né? E aí eu falei, não, beleza, então vamos tentar desenvolvimento, né? Porque era uma coisa que eu estava trabalhando no laboratório, fiz iniciação científica na área, e também eu fiz o meu TCC, que foi uma loucura, assim, não recomendo, o que eu vou falar agora, não tome como exemplo. Eu fiz o meu TCC em 3 meses. Eu decidi a ideia, falei, não, eu vou construir alguma coisa, eu não queria me formar só fazendo um trabalho teórico, né? Eu queria construir alguma coisa. E aí juntei com minha namorada, que é hoje minha esposa, ela me deu umas ideias, a gente fez um projeto na área de saúde até, e eu desenvolvi um aplicativo. Mas nesses 3 meses, foi mergulhando no mundo Android, aí eu comecei a trabalhar com coisas mais específicas que eu não usava na faculdade, mas que eu precisei muito no TCC, né? E esse aplicativo foi o que eu consegui o meu primeiro emprego como desenvolvedor Android. Por causa dessa experiência, né, que eu cheguei lá e consegui passar no processo seletivo. Mas de cara, assim, no, na primeira semana eu já percebi que eu não sabia absolutamente nada. Eu saí assim, na faculdade está trabalhando com uma tecnologia, estudando a base, né, pegando todos os conceitos por trás. Mas quando eu cheguei no meu primeiro trabalho, eu tive que estudar muito mais ainda, porque tinha muita coisa para correr atrás. Verdade, cara. Verdade.
Então, tem, assim, então entre o que você fazia, mesmo nas experiências do mercado de trabalho, tinha uma lacuna aí, né? Que só a experiência do trabalho mesmo vai nos dar. Me fala o Isso aí. seguinte, dentro desse seu primeiro, da sua primeira experiência com desenvolvimento mobile, né? Como é que foi? Você pode falar um pouquinho mais desses detalhes dessa experiência? Com certeza. Eu entrei numa empresa lá em Salvador chamada Cubus, que até hoje eu guardo no meu coração as pessoas maravilhosas de lá que me acolheram e me deram a oportunidade, porque eu já tinha participado de alguns processos seletivos. E aí, infelizmente, não foram as minhas notas altas durante a faculdade que garantiram o emprego, né? Foi mesmo a experiência de ter trabalhado já com alguma coisa na área. É muito bom você terminar sua faculdade sem reprovar em nenhuma matéria, que foi o meu caso, mas o melhor de tudo é você conseguir fazer um estágio, é você conseguir, de alguma forma, tá trabalhando no, no, na área que você vai sair, né? Então, iniciação científica, tá correndo atrás de um estágio tanto não remunerado como remunerado, isso aí é essencial, né? Então, eu cheguei lá na Cubus e foi a primeira vez que eu trabalhei com desenvolvimento comercialmente, né? E as regras do mundo de desenvolvimento falando aí, né, de empresas, são outras, assim. A gente tem muitas mais terminologias ali incluídas, ainda mais hoje com a explosão do mundo ágil, o agile, né, como o pessoal fala também, que envolve aí toda a metodologia do processo de construção de um aplicativo, que isso eu pelo menos nunca nem tinha ouvido falar. Na faculdade, a gente teve uma introdução e uma matéria de desenvolvimento de aplicativos, né? Fora que eu vi lá nos Estados Unidos, né? Que eu vi aqui no Brasil. Mas a gente pegou mais a base, assim, de orientação a objetos, que é algo fundamental para quem vai trabalhar com desenvolvimento. Tem que ter uma base boa de orientação a objetos. Mas a gente explorou um pouco como a gente fala, né? O framework do Android, mas nunca adentrando, né? Só vendo mesmo a base daquilo ali para preparar para que você se aprofunde, né? E a gente, na faculdade, a gente trabalhou com Java, né? E hoje em dia, para desenvolvimento Android, quase nenhuma empresa está trabalhando com Java mais. E foi o caso da Cubus. Quando eu cheguei na Cubus, eles já não usavam Java. Eles já usavam Kotlin, né, que é uma linguagem mais recente, e ela é 1 milhão de vezes, assim, na minha opinião, 1 milhão de vezes melhor do que Java. E eu tive que aprender uma linguagem nova, eu tive que aprender tecnologias que rodeiam o framework do Android, que não é só a linguagem, você tem que aprender bibliotecas, você tem que aprender o ciclo de vida de um aplicativo, você tem que aprender como é que você pega informações de um servidor e mostra isso na tela, né? Como é que você trata os erros. Tudo isso para mim foi super novo. Então, os meus primeiros 3 meses assim da empresa, eu trabalhava às 8 horas eu fui contratado, né, CLT. Eu trabalhava às 8 horas, chegava em casa e fazia mais 4 horas em casa estudando, porque eu precisava dar conta de tudo aquilo que era o meu dia a dia para ser de alguma forma útil dentro da empresa, né? Eu não queria chegar na empresa e sair simplesmente, né? Eu queria ficar. E os 3 primeiros meses de experiência, a gente tem esse gás a mais, né? De ver se o contrato vai ser ou não finalizado, né? Efetivado, né? Efetivado, é. Efetivado. E então eu digeri cursos online, tudo que era site ali, eu usava muito o Medium para ler artigos. E nessa época, que eu já tinha voltado do intercâmbio, né? Antes do intercâmbio, eu não sabia quase nada de inglês. Era uma coisa essencial na nossa área é ter pelo menos o domínio técnico do inglês, né? E quando eu voltei dos Estados Unidos, eu chuto aí que eu voltei uns 60% fluente, vai.
já conseguia me rebolar ali nas conversas e conseguia ler tranquilamente. Ler e ouvir sempre foi muito mais fácil, né? E geralmente é mais fácil. Então, muito conteúdo em inglês eu precisei estudar nesses primeiros 3 meses ali na faculdade, ou ali na Cubus, né? Para poder estar me atualizando e conseguir caminhar com minhas próprias pernas, né? E foi muito legal porque a empresa entendeu o meu momento e falou: não, a gente sabe que você não tem experiência, né? A gente vai estar acompanhando aqui o seu desenvolvimento, né? E aí tinham pessoas que hoje eu estou eternamente grato que estavam lá como mentores, né? Estavam como suporte para mim. Assim, uma das coisas que eu falo para a galera é: não tenha vergonha de perguntar. Assim, você saiu da faculdade, você tem um diploma, não quer dizer nada. Assim, só porque você tem um diploma, não quer dizer nada. Assim, tem muita gente com diploma também na rua. Então, tem uma galera que sai da faculdade e está com o ego um pouquinho inflado, tem que reavaliar isso, porque a experiência de estar trabalhando é outra história, né? Então eu cheguei e ficava no pé dos caras e colava e perguntava e tentava entender como é que as coisas funcionavam, né? Então foi outra coisa que me ajudou bastante. E aí esses 3 meses foram suficientes, sim, que eu dei o gás e depois disso eu comecei a caminhar com minhas próprias pernas. Que maravilha. Que dica hoje você daria para quem quer começar a criar aplicações, né, profissionalmente? E que tipo de tecnologias ele deve dominar ou que ele deve aprender para estar atuando nessa área? Hoje em dia, a gente tem um grande gap aí de um espaçamento grande entre desenvolvimento para Android e desenvolvimento para iOS, né? A gente tem tecnologias híbridas que são bem famosas, como o próprio Flutter, né, que a gente comentou ali no início da live, mas hoje eu recomendo para a galera que quer começar a focar no desenvolvimento nativo. Por quê? Quando você começa no desenvolvimento híbrido, muita coisa é encapsulado para você pela tecnologia que você está usando. Então, você não sabe o que está acontecendo ali debaixo dos campos, debaixo dos Bem panos, observado. né? Então, se você vai começar com tecnologia, com projetos mobile, foque no nativo. Não vá para o híbrido direto, porque lá na frente você vai precisar desse conhecimento e vai ser mais difícil sair dos vícios de uma tecnologia híbrida, né? Que facilita muito a vida, às vezes. E se a pessoa tem a condição, né, e a possibilidade de focar no desenvolvimento para iOS, hoje em dia, o mercado tem uma demanda muito maior de desenvolvedores iOS do que desenvolvedores Android. Obviamente, porque hoje, para você trabalhar com iOS, você precisa ter um MacBook. E não é todo mundo que tem condição de ter um MacBook, né? Você precisa estar com o Mac e ter um. E caso você queira desenvolver alguma coisa para sensores, alguma coisa assim mais avançada, você precisa ter um celular também. Que aí já é quase o preço de um carro seminovo, né? Então, não é para todo mundo. Existem alguns lugares no Brasil que, por exemplo, em Recife, que a própria Apple fornece um curso para o pessoal que está na faculdade, pessoal que está saindo da faculdade, para começar a carreira com desenvolvimento iOS. O nome do curso é BPID. Eu não sei se mudou, na verdade, mas eu conheci como BPID. E quem puder estar tá fazendo esse curso, vale muito a pena, porque você ganha o MacBook durante o curso, né? Então, é bem disputado, obviamente, né? Mas eu conheci algumas pessoas que fizeram e elogiam bastante. Então, se você puder Esse curso focar. é. Ah, pode falar. Desculpe. Esse curso é presencial? Presencial, presencial. Ah, Presencial, presencial. né? Nossa, você lembra da duração dele? Não vou lembrar de cabeça, mas eu acredito que seja pelo menos 1 ano o curso. É que assim, é um curso, mas você está trabalhando também, sabe? Eles têm um esquema mais prático de como é que acontece. Eu não vou saber dar muitos detalhes, mas a galera acho que consegue achar na internet fácil. E nessa perspectiva que você comentou aí de desenvolvimento híbrido e desenvolvimento nativo,
Você pode falar um pouquinho pra gente da diferença? Porque assim, tem muita gente que está assistindo agora que não sabe, nunca viu esses termos, né? Você poderia explicar pra gente essa diferença? Com certeza. Inclusive, essa é a área que eu mais gosto de falar. Então, se eu me empolgar aqui, você já me corta. Quando a gente tá com um projeto para desenvolvimento de um aplicativo, né? Você pode trabalhar com tecnologias nativas, e aí para o Android a gente tem o Kotlin e o Java, né, que são duas linguagens aí bem utilizadas. E a gente também tem para o iOS, a gente tem o Objective-C, né, que é uma linguagem ali um pouco derivada do C Sharp também, para quem já mexeu com C++. C Sharp é um pulo a mais, Objective-C é um outro pulo também. E o próprio Swift, que seria uma linguagem mais recente, assim como o Kotlin para o Android, né? Essas linguagens, elas conseguem compilar o seu código, né, para um bytecode, que seria um nível mais de máquina ali, de linguagem de máquina nativo, né? Para que seja direto para a interpretação daquele código que você fez, com a maior velocidade possível dentro das limitações da plataforma que você está executando, né? Quando você vai para o mundo híbrido, você tem o benefício de fazer um código só e gerar dois aplicativos, um Android e um iOS. Esse é o grande benefício de uma plataforma híbrida, mas você tem algumas perdas de velocidade. Por quê? Quando você está trabalhando com tecnologia híbrida, a linguagem não é a mesma que você está utilizando dentro de uma plataforma nativa. Você não vai estar trabalhando com Java, nem vai trabalhando com Swift. Você vai trabalhar, por exemplo, com JavaScript. JavaScript hoje que é gigantesco e é usado para absolutamente tudo. A gente pode usar também dentro do mundo mobile, né? Dentro do de celular, para fazer aplicativos para celulares. E aí, quando você precisa compilar esse código feito em JavaScript, né, ou qualquer outra linguagem híbrida, e aí pode ser C Sharp, no caso do .NET ali para a galera da Microsoft, né, pode ser também, no caso do Xamarin também, né, da Microsoft, pode ser também o Dart, que é a linguagem do Flutter, esse novo framework da Google. Todas elas precisam passar por um processo de compilação diferente para chegar no aplicativo final. E geralmente é adicionado uma camada a mais nesse processo, que dá alguns problemas, dá algumas perdas de performance. Hoje o grande desafio das tecnologias híbridas é tentar minimizar ao máximo esse gap de uma tecnologia nativa para uma híbrida, né? Você ganha fazendo dois aplicativos diferentes, mas você perde um pouquinho em performance e perde também em outros pontos mais avançados. Por exemplo, se você quer usar um hardware do celular, tipo um sensor, é mais difícil de você ter acesso, porque quem gerencia isso é a plataforma nativa. Então, você tem que bolar um jeito de se comunicar com a plataforma nativa para poder acessar o sensor. Então, já gera uma dificuldade a mais. Mas Entendi. para os casos dos aplicativos, que aí seriam 90% do que a gente tem hoje em dia, que é basicamente mostrar alguma coisa na tela e o usuário interagir e mandar para um servidor e receber alguma coisa, você não tem tanta perda assim no mundo híbrido. Porque Híbrido. Você já tem uma estrutura ali pronta para ti, para fornecer os dois aplicativos, né, nas duas plataformas, e independe qual é o servidor que você está consumindo lá fora. Ao passo que, fazendo nativo, você tem que fazer para o Android uma coisa e fazer para o iOS outra coisa, né? Tem uma pergunta que eu, desculpe, tem uma Vai pergunta lá. que eu gostaria de fazer nesse sentido, que eu já sei que a resposta vai vir do tipo, depende, né? Mas ela é importante. Dessas tecnologias híbridas que nós temos no mercado hoje, além do JavaScript, tem React Native, inclusive a Borland,
até um pecado só isso, mas a Borland tem lá no Delphi uma versão que já é para iOS e uma versão para Android. Deus é mais. Usando lá na base, se não tinha falado besteira, mas provavelmente tem um Pascal lá remodelado funcionando bem lá. Hoje, qual dessas tecnologias híbridas que você poderia dizer assim, ó, na, com base na sua experiência, ela tem sido legal? Eu tive experiência com quase todas as tecnologias mais utilizadas para desenvolvimento híbrido. Meu primeiro contato com o desenvolvimento híbrido foi com Ionic, que é um framework na época era muito ruim, mas você era um dos maiores, assim, que tinha mais... Tinha mais documentação até na época para aplicativos mais básicos, né? Que seria você ter uma lista de alguma coisa, baixar foto, enviar coisas, nesse sentido. O Ionic quase morreu, mas agora está ressurgindo e as novas versões continuam ainda sendo utilizadas pela comunidade aí mundo afora. Mas eu hoje não trabalho, faz sei lá, uns 4, 5 anos que eu não mexo com a Ionic. Não sei como é que ele tá. E aí, depois disso, surgiu a revolução com o React Native, né? Que o React é um framework já bem utilizado no mundo da web, né? Veio do Facebook. E ele trouxe algumas mudanças no jeito de programar, né? Quando a gente fala do React Native para o mundo mobile, né? Ele trouxe um paradigma agora reativo que foge muito do que os devs estão acostumados a trabalhar com paradigma imperativo, né? A estrutura de código é diferente, você tem alguns conceitos ali por trás, como, por exemplo, a própria programação funcional, que hoje em dia faz parte aí dos maiores devs, dos devs que têm mais experiência no mercado, né? Trabalhando com tecnologias que trazem essa programação funcional, né, que hoje é uma tendência bem grande. E o grande problema do React Native, ele surgiu um hype, né, muito grande, todo mundo estava usando e estavam surgindo trabalhos pagando salários muito maiores para a galera de React Native do que desenvolvedor nativo, né? Começaram a vir aplicativos mais complexos com experiências de usuário mais complexas, com animações, com transições e coisas que requisitam uma boa performance. Quando chegou nesse momento, o React Native começou a ceder um pouco e as pessoas, os devs, né, a comunidade começou a ver alguns empecilhos em utilizar e a gente começou a cair um pouquinho a utilização dele. Ainda hoje, se eu não me engano, é a tecnologia que é mais utilizada para desenvolvimento híbrido. A gente tem muita coisa de Xamarin também, da Microsoft, que é mais tem um mercado maior lá fora, até nos Estados Unidos. É muito bem aceito. Desenvolvimento em Xamarin, mas desde o ano passado para cá, no finalzinho de 2018, dezembro ali, a Google lançou o Flutter, que é um framework completamente diferente das tecnologias híbridas, e ele traz uma proposta de compilação diferente também, que ganhou demais os devs no início. Por causa das ferramentas que tem disponível, por causa da velocidade que eles estavam prometendo, e o boom do Flutter foi crescendo, e mais funcionalidades foram sendo incorporadas, e mais melhoras de performance também. Hoje em dia, se fosse para escolher uma das três, né, entre o Xamarin, entre o React Native e entre o Flutter, eu escolheria o Flutter. Porque eu sei que a gente tem uma performance muito boa, quase nativa. E a gente está muito próximo de algo nativo e ter os famosos 60 frames por segundo, que é o objetivo de toda aplicação. Então a gente tem aí
nativo Java, o Kotlin, para Android, basicamente esses dois. Tem algum outro que... Você consegue trabalhar com Android com o próprio Flutter, assim. Não que seja desenvolvimento nativo, tá? Mas a estrutura que o Flutter foi criada permite que você tenha um projeto nativo dentro do seu projeto Flutter e permite que você tenha ali estruturas nativas, mesmo que o seu projeto seja Flutter, sabe? Não é para, assim, não faz sentido você ter tudo nativo, porque você está trabalhando com Flutter, a ideia é você conseguir estar trabalhando ali para as duas tecnologias, né? Mas você também consegue trabalhar com Kotlin e Java dentro do Flutter, né? Então, mas Dentro dessa basicamente... mesma, desculpe, Nada. dentro dessa mesma linha de raciocínio que você está falando agora, que dica, que tecnologia dessa que você daria para alguém hoje que está na faculdade e que está pensando, assim, ó, eu quero para a área de mobile, tá? Eu vou me inscrever, vou me aplicar aí para um estágio na área de desenvolvimento mobile. Então, eu faço o que agora? Nativo ou eu vou para um Flutter, por exemplo? Eu sou meio suspeito para dizer, assim, porque eu já até comentei em relação a isso, ali no início. Eu prefiro hoje trabalhar com desenvolvimento híbrido e trabalhar com Flutter. Mas se a gente for olhar para o cenário de alguém que está começando, aí eu volto um pouquinho ali o que eu falei há um tempo atrás, de você precisa da base do nativo para trabalhar com a tecnologia híbrida. Assim, você não precisa ser um desenvolvedor avançado no nativo para ir para o híbrido, mas você precisa pegar a base. E aí, quando eu falo a base, é saber como é que funciona o ciclo de vida do aplicativo. Isso é fundamental. Ter a base de orientação de objetos, entender como é que funciona a comunicação entre sensores do celular, se você precisar, entender gerenciamento de memória, que é algo super, super utilizado no nosso dia a dia, inclusive esse mundo assíncrono e síncrono que você vê de cara quando entra no mundo nativo, faz parte também do mundo híbrido. Então, muita coisa que você pega ali no nativo, você já chega meio preparado para o híbrido, tá? Mas eu não recomendo fazer o caminho inverso, começar com o híbrido e ir para o nativo. Então, por mais que eu goste do Flutter e eu trabalho com ele e evangelizo a galera e milito pelo Flutter, eu indico para a galera que está começando a focar no nativo. E aí, se a pessoa tem a possibilidade de trabalhar com iOS, vai para iOS, porque, cara, 6 meses que você está estudando e faz uns projetinhos mais avançados, você já consegue um trabalho, porque a demanda do mercado para iOS é gigantesca, assim. É sempre algo parecido de 2 para 1, assim. Você está com a necessidade muito maior de iOS do que de Android. Agora, essa perspectiva que você está falando é aqui no Brasil? Aqui no Ou você está Brasil. falando a nível mundial? Bom, então quer dizer que tem muito cliente com iOS rodando aí na rua, né? Tem muito, muito, muito. O mercado brasileiro, ele é majoritariamente Android, né? Android. Isso é muito ligado também à nossa estrutura tarifária ali em relação aos celulares, né? iOS vai ser sempre mais caro do que Android aqui no Brasil, mas a gente também tem muita gente usando iOS aqui. E a gente, geralmente, quando está trabalhando em algumas empresas de desenvolvimento, a gente vê projetos que chega um cliente e fala: não, eu quero ter o meu aplicativo Android, quero ter iOS também. E aí você vê muitos projetos sendo desenvolvidos em paralelo para Android e iOS, né? Só que são dois projetos diferentes, né? Apesar de tentar conciliar os dois. Entendi. Perfeito. Você pode falar um pouquinho para a gente de como é o seu dia a dia de trabalho na Aftos? Com Chega, você certeza. acorda de manhã, vai para o trabalho e aí, o que que rola? A gente tem aí mais 7 minutos para falar.
Antes que o Instagram corte a gente. De boas. Então, eu comecei com na área de desenvolvimento ali, sem muita base, né? E passei um tempo trabalhando com Android. E vi que dentro do mundo de desenvolvimento, você também não necessariamente precisa ficar só codando, né? Só trabalhando com código. Você pode também trabalhar com outras coisas. E o meu interesse começou a crescer pela área de gestão, pela área que dentro do mundo de desenvolvimento a gente chama ali, usando o Scrum, né, que é uma metodologia de gerenciamento de processo ágil dentro da área de desenvolvimento. Existem diversas coisas que você pode trabalhar, como, por exemplo, ser um Scrum Master, que seria o cara que tá cuidando das tarefas que a galera está fazendo, planejando isso e vendo toda essa parte mais processual da coisa, né? Você pode trabalhar com produto, você pode trabalhar também com o que a gente chama de gerente de projeto, mas aí já vai para mais um client facing, de estar falando com o cliente e estar entendendo quais são as necessidades, né? E isso me atraiu bastante, então eu comecei a caminhar mais para essa área de processo, né, área de gerenciamento. E no meu último emprego eu já quase não estava trabalhando mais com código. Depois que eu fui para Arquitet, eu entrei como desenvolvedor, e passei um tempo como somente desenvolvedor mesmo. E depois de entender como era a estrutura da empresa, eu apliquei internamente para uma vaga que na estrutura da Arquitet chama de Chapter Leader, que é um gerente também dentro do processo, mas que tem uma visão mais geral da empresa. Não é um cara que está focado só no projeto, é um cara que está focado nas pessoas que estão nos projetos. Então, hoje, o meu trabalho, basicamente, é garantir que os projetos que a gente tem na empresa estão fluindo corretamente, que as pessoas que estão nos projetos têm tudo que elas precisam para trabalhar, para fazer efetuar suas tarefas, e cuidar principalmente do desenvolvimento delas, né? A gente hoje a gente tem algumas correntes de estudo referente ao tempo que as pessoas têm passado em empregos de tecnologia. E a nossa geração e a geração que está entrando no mercado agora tem um prazo ali de validade de mais ou menos 15 meses. É isso aí, e pode ir um pouquinho mais ou um pouquinho menos, mas é o que a gente trabalha. É muito diferente do que era 10 anos atrás, que as pessoas entravam e faziam a carreira inteira dentro de uma empresa, né? Então, o meu foco, quando eu falo ali em desenvolvimento de pessoas, é garantir que nesse período de 1 ano e meio que a pessoa vai passar na empresa, que ela esteja contente com o que ela está trabalhando, que ela se sinta desafiada, que ela possa estar estudando coisas novas. E aí, existe também a possibilidade da pessoa sair de um projeto e rotacionar e trabalhar em outro projeto. Fazer com que nesses 15 meses a pessoa tenha a melhor experiência possível, e esteja empolgada com aquilo que está fazendo, né? Porque quando a gente está assim, a nossa produtividade é sempre maior, né? Então, o foco no desenvolvimento das pessoas, tecnicamente também, assim como o desenvolvimento de soft skills, né, que hoje está bem bem à tona no mercado, como se comunicar bem, como eu posso ser uma referência na área, né, participar de comunidades, participar de meetups, participar, sabe, de eventos, e compartilhar o conhecimento. Então, é um trabalho mais abstrato, mas é um trabalho que permeia todos os projetos e garante que as coisas estão funcionando dentro da empresa. E o que dá toda a banda para que os executivos da empresa tenham tranquilidade de planejar, de trazer novos projetos, de cuidar de outras áreas da empresa, né? E as pessoas que estão, e as lideranças que estão nos projetos, cuidam muito mais do projeto em si do que das pessoas, né? É claro, a gente tem esse contato, todo mundo está na mesma corrente, mas
o foco delas é diferente. Perfeito. Então, esse dia a dia dá muito mais trabalho que programar, né? Nossa, muito dá mais. Dá muito mais trabalho, né? Não dá saudade de voltar a codar, não? De vez em quando dá, mas aí passa. eu gosto muito de... Muito eu sempre bom. Fui uma pessoa muito comunicativa, né? Eu sempre, sim, na época ali do Cefet, eu tava sempre brigando por melhorias e tava, sim, na parte do Grêmio e na parte do conselho e tá perto de pessoas é algo que eu gosto muito e de alguma forma contribuir para aquela pessoa melhorar e crescer na vida dela, tanto profissionalmente como pessoalmente, para mim é fantástico e para mim é o que vale a pena. Então, muito bom. melhor que isso para mim Muito não bom. tem. Verdade. Grande Ivan, dando um abraço. Cara, inclusive eu pensei em você hoje. Foi bom você ter ficado aqui, eu quero falar com você. Aguenta aí. Olha aí. Matheus, cara, infelizmente nosso tempo está se encerrando. Aí gostaria muito de agradecer a você pela disponibilidade mais uma vez. O papo foi incrível. Adorei suas dicas, aprendi muito nesse momento. Tá? Legal. O pessoal também que está assistindo e também que vai assistir, com certeza vai ter um up muito grande nessas áreas que você mencionou aqui hoje pra gente, tá bom? Que bom. Muitíssimo obrigado. Se cuide, tá? Se cuide aí da sua esposa também, que se Isso fiquem aí. muito bem. E quando puder, volte de novo em Valência, tá? Ah, Vamos quando eu bater esse quero. bate-papo aqui presencial também. Coisa boa. Muito obrigado, Matuza. Eu tô sempre por aqui, sempre precisar, pra galera que assistir, que for assistir lá na frente, me encontra nas redes sociais ali, pode mandar uma pergunta, pode pedir dicas, eu tô sempre à disposição da galera. Pode ser que eu demore um pouquinho para responder, porque é a correria do dia a dia, mas a gente está por aí. E para mim é um prazer estar aqui e ajudar a galera. Pode contar comigo aí para o que daí vier, galera. Perfeito. Muito obrigado, meu irmão. Valeu, Grande abraço Matheus. para você aí. Valeu, Boa tchau, tchau. noite. Tchau, tchau. Valeu.